Band News FM. Agora na Band News FM, o É da Coisa, com Reinaldo Azevedo, André Coutinho, Maiara Bastianello e Alexandre Bentivoglio. Boa noite, são 18 horas no horário de Brasília. Começa agora para todo o Brasil mais uma edição de O É da Coisa. Enquanto eu faço aqui a abertura, a Maiara vai colocar aqui no meu computador a transmissão ao vivo do programa. Quando tudo parecer confuso, coleguinha, você vem para cá, que a gente desconfunde, a gente esclarece. Ou então demonstra que as coisas são ainda mais complexas do que parecem ser. É, aí a gente fica aquela do chacrinha, não vim para explicar, vim para confundir. Mentira, a gente sempre explica. Você pode acompanhar o programa pelo dial, porque é um programa de rádio, não é um programa para promover gritaria na internet, né? Aquele berreiro, né? Ai, ninguém presta, todo mundo é bandido, só eu sou bom. Não, é um programa de rádio. Programa de rádio em que a gente procura esclarecer coisas, dar dicas, sugerir livros, para que você vá construindo o seu caminho, né? Não somos aqui professores de Deus, quando muito filhos dele, não muito assim. Ali, a gente se esforça para fazer a coisa direito. Mas você pode acompanhar por outros meios o programa. Você pode fazê-lo, por exemplo, pelo aplicativo. Veja aí qual é o seu aplicativo. Baixe, procure Band Rádios, baixe o aplicativo e você ouve a gente em qualquer lugar do mundo. Ou então pelo facebook.com/radiobandnewsfm, www.bandnewsfm.com.br, pelo twitter.com/radiobandnewsfm. Deu tudo errado, coleguinha? Deu tudo errado, você faz o seguinte... Você vai lá na minha página, reinaldoazevedo.com.br, você é remetido para a minha página na internet e eu publico o link do programa. Boa noite, Maiara Bastianello. Boa noite, tio Rei. Boa noite, Valeu Bem. Boa noite. Boa noite, André Coutinho. Boa noite. Vou aqui fazer um rápido editorial, um comentário introdutório, porque depois certamente o noticiário traz as coisas aí e tal. Sempre lembrando que estamos... não só garantidos pelo bem divino, como também pela Constituição e, pelo esclarecimento devido que o Supremo fez da Constituição, que é o que está aqui, neste quadrinho, com ar retrô, né? Foi submetida a questão ao Supremo para que dissesse se humor e crítica feriam os fundamentos da lei eleitoral da Constituição. E o Supremo disse o seguinte, em relação à liberdade de opinião e crítica dos meios de comunicação, mesmo em período eleitoral. E em relação ao inciso terceiro, os ministros do Supremo afastaram a interpretação de que as empresas de rádio e TV estariam proibidas de realizar crítica jornalística favorável ou contrária a candidatos, portanto, a crítica favorável ou contrária a candidatos é absolutamente livre, crítica em sentido amplo, isso quer dizer elogio também, né? Desde que, obviamente, não caracterize campanha eleitoral, que é o que jamais faremos aqui. Aqui nós fazemos campanha, sim, por alguns valores, né? Ninguém ignora que o tio Rei, por exemplo, defende a economia de mercado. Ninguém ignora que eu defendo um Estado enxuto. Ninguém ignora que eu defendo os valores da democracia, os direitos individuais, né? E, portanto, as pessoas que advogam esses valores tendem a ter a minha simpatia sem que isso caracterize campanha eleitoral, né? Isso antes que comece a encheção de saco por aí, que eu sei que nesse período costuma acontecer muito. As pessoas querem fazer as suas bobagens e, quando são flagradas, pretendem censurar a crítica, né? Não acontecerá aqui, de jeito nenhum, né? Porque nem perseguimos candidatos, né? Mas também não servimos de esbirros de candidatos, como muitos por aí, inclusive recebendo dinheiro por fora. Quem? Tudo a seu tempo. Olha aqui.
O candidato Jair Bolsonaro, do PSL, à presidência da República, voltou a se enrolar com aval do Açaí. Né? Nesta casa, fazendo um debate nesta emissora, indagado a respeito de Val. Quem é Val? Val é uma moça, uma senhora, 50 anos, que consta ou constava da lista de funcionários de Bolsonaro na Câmara. Um salário de R$ 1.476, reais, acho, de 33 centavos. Eu tenho certeza do 33 centavos, é, 1.400 também, o 76 é que eu não estou certo. Mas o Vale Bene vai ver ali precisamente. É um salário baixo, sem dúvida nenhuma, pouco dinheiro. Só que essa senhora não trabalha na Câmara. Essa senhora trabalha, mora numa vilinha em Angra dos Reis, e trabalha como faxineira da casa de Jair Bolsonaro. E seu marido é o caseiro. Em suma, eles trabalham... É esse mesmo? Ainda não consegui encontrar. Em suma, eles trabalham para Jair Bolsonaro. Eles prestam serviços privados a Jair Bolsonaro e são pagos com dinheiro da Câmara. A Folha chegou a isso em janeiro, né? A Folha chegou a isso em janeiro, o Bolsonaro disse que era uma perseguição e que a moça estava lá na vilinha de Angra dos Reis porque estava de férias. 1.476. Porque ela estava de férias. Muito bem. E acusou perseguição. A questão voltou, né? No debate aqui na Band, ele foi indagado a respeito pelo Guilherme Boulos, candidato do PSOL. Insistiu que a Val, que tem uma lojinha de açaí nessa vilinha, estava de férias e que ela trabalha assim para ele. Né? Deu a mesma explicação, em suma. Né? A Folha voltou lá na segunda-feira e a Val estava vendendo seu açaí. Ela não trabalha na Câmara. Ela não tem função nenhuma na Câmara. Ela e o marido trabalham na casa de Bolsonaro. Ele usa a Câmara para serviços privados. É simples assim. Né? E antes que comece o negócio, tanta gente faz sacanagem pesada, vem pegar no pé de Bolsonaro por causa de R$ 1.416,33. Não, a questão não é essa. A questão não é essa. Aí eu tenho que lembrar o Padre Vieira. Né? Eu tenho que lembrar o Padre Vieira. Momento cultural. E com alguma... mexendo um pouquinho no que disse Padre Vieira, né? Num dos sermões ele relata uma descompostura que Alexandre Magno passava num pirata. Já contei isso aqui. E o pirata disse a ele: basta, senhor, que eu, porque roubo num barco, sou pirata, e vós, porque roubais numa armada, sois imperador, sois Alexandre? E aí diz o Padre Vieira: o roubar pouco faz os piratas, o roubar muito os Alexandres. Mas eu inverto um pouquinho, Padre Vieira. Quem rouba pouco pode fazê-lo apenas porque tem oportunidade de roubar pouco. Tendo oportunidade de roubar muito, roubará muito. A questão é o princípio. A depender da posição em que você esteja, da escala em que você faça determinada coisa, você é um pirata ou é um Alexandre Magno. Né? De fato, o Bolsonaro nunca participou de grandes esquemas que se saiba, envolvendo dinheiro público, porque nunca ninguém o convidou para grandes esquemas envolvendo dinheiro público. No pequeno esquema, infelizmente, eu digo infelizmente porque isso não é bom em si, isso não é bom também para os seus crentes. Né? No pequeno esquema, ele está usando dinheiro público em benefício pessoal. É simples. É desvio de recurso público. Na veia. Não há desculpa para isso. Né? Não há como justificar isso. Mas foi flagrado contando em verdades. Agora a Val se demitiu, consta.
né? Depois de ser flagrado de novo. No Twitter, o Bolsonaro está atuando, é incrível. Incrível como falta imaginação as pessoas quando flagradas assim. É a mesma desculpa que o PT dá. A mesmíssima desculpa. Qual a saber? Estão me perseguindo politicamente e outros fazem isso muito mais que eu. Ou seja, a gente mais graúda fazendo essas coisas. Não é o que o PT dizia quando flagrado? O que o PT dizia? Sou só eu? Estou fazendo o que todo mundo faz. Desvio de recurso, não sei o quê, não começou comigo, começou com outro. O Mensalão não começou comigo, começou com o PSDB. Pedalada. A pedalada não fui só eu que dei, outros deram. Ou seja, faço o que todo mundo faz. Só que aí tem um problema pro Bolsonaro. Aí tem um probleminha. Os outros candidatos, e é por isso que eles estão desesperados, os outros candidatos não têm a sua postulação pautada exclusivamente na questão moral. O Bolsonaro não tem outra coisa a nos oferecer. O Bolsonaro não tem a nos oferecer conhecimento em economia. O Bolsonaro não tem a nos oferecer base no Congresso. Ele não tem a nos oferecer trânsito na elite econômica, seja do trabalho, seja do capital. Ele não tem nada a nos oferecer. Ele tem a nos oferecer, diz ele, apenas a sua honra impoluta e imaculada. Ele construiu a sua candidatura em cima disso. Tanto é que ele é chamado pelos seus seguidores de um mito. Não? Se aparecer amanhã uma coisa qualquer, envolvendo qualquer outro candidato, vou pegar um candidato do outro extremo, pegar o Guilherme Boulos. Se aparecer algo envolvendo o Guilherme Boulos, a leitura será diferente, porque o Guilherme Boulos, note, o Guilherme Boulos também tem uma pegada moralista em relação à história, né? Só que aí, assim, aí o moralismo em relação à história. Toda a história até aqui teria sido a história dos opressores. Chegou a hora de contar a história dos oprimidos. E ele, Bolsonaro, é o demiurgo dos oprimidos. Né? A palavra demiurgo é interessante, o conceito de demiurgo também é interessante. Né? O demiurgo, formado de dois radicais gregos, né? Demos, que é povo, que dá democracia, uhum. Né? E o ergo, que é trabalho, ergonomia, ergometria, esteira ergométrica. O que é ergométrica? Aquela que mede a quantidade de esforço que se faz, né? Ergonomia, aquela que vê a economia do trabalho. Não é isso? Demiurgo, demiergos, demos ergos, o trabalhador do povo, aquele que trabalha pelo povo, aquele que representa o povo, aquele que é um intermediário. Essa concepção está em Platão também. O demiurgo é aquele que organiza o caos, né? E que representa essa organização do caos, que tenta transformar o mundo real o mais próximo possível do chamado mundo das ideias, né? E tem ainda uma terceira leitura de demiurgo, que é de gente maluca, dos gnósticos, não vou entrar no mérito. Bom, e agora os gnósticos que estão ouvindo já ficaram bravos, mas também alguém sempre fica bravo. Alguém sempre fica bravo. Não dá para agradar a todos. O Boulos, ele é um instrumento. Isso na metafísica esquerdista, né? A narrativa pessoal dele não interessa, interessa a narrativa coletiva, de que ele é um intérprete. O Bolsonaro é o contrário disso, o Bolsonaro é um mito. Todo mundo é impuro, inclusive seus seguidores, mas ele não. Ele é puro. E essa pureza tem de ser garantida. E notem que no terreno simbólico, a cada vez que tem algum ataque a Bolsonaro, repare que seus seguidores agem como soldados de um formigueiro do enxame de abelhas para proteger a rainha. Uhum. Lá? Sempre lembrando que esses operários das formigas e das abelhas são seres estéreis, porém com garras ou muito afiadas, pinças muito afiadas, para a luta. Eles não produzem nada, quem produz é o mito, quem produz é a rainha, quem produz é aquela cornucópia de ideias, if you know what I mean, que o Bolsonaro representa.
Eles não, eles estão ali na linha de defesa, eles são soldados. Então essa revelação sobre o Bolsonaro não vai tirar voto do Bolsonaro. Até consolida, porque tem a reação de defesa. Agora, ele sabe que com os votos que ele tem até agora, ele não ganha eleição. Por enquanto, não. Ele precisa conquistar indecisos, ele precisa conquistar aqueles que ainda estão pensando. Só que o seu único valor até agora foi o valor moral. Ele não tem outro. Né? Ele não representa uma causa de redenção dos oprimidos, como representa, por exemplo, Boulos. Ninguém vai dormir em lona preta por causa de Bolsonaro. No máximo, as pessoas podem exercitar seus dedos nervosos no computador. Ou até ir para uma peleja de vez em quando. Não existe uma causa coletiva ali. Né? Não existe uma ideia de redenção. Não, é só uma ideia de purificação. O mito que purifica o mundo. Né? E que o faz voltar... A, todos os líderes de direita têm essa pegada. E que o faz voltar... E que faz o mundo voltar a um passado edênico, a um passado de paraíso. Como se a gente já tivesse tido em algum momento, seu Coutinho. Assim, o Brasil já foi bom, depois piorou. No caso de Bolsonaro, o Éden dele é a ditadura militar. Ali sim o Brasil era bom. É o passado. As utopias da extrema-direita são todas elas regressivas. Como era o nazismo, como era o fascismo, eles podem cometer grandes violências por isso. As utopias da extrema esquerda são todas elas voltadas para o futuro. Elas são ditas progressistas. É o novo mundo, é o novo... Tem até uma expressão da esquerda, a construção do novo homem. Não é? Como a piada de Fernando Henrique, magnífica, feita uma vez com Vivas. Ele diz, o socialismo, ele construiu um novo homem. Eu estou na fase que eu gosto de uma nova mulher. Bonitinho. É, construir um novo homem, o futuro, e eles podem cometer grandes crimes por isso. E os dois lados cometeram grandes crimes por isso. Mas o que eu estou chamando a atenção de vocês, para a coisa para a qual eu estou chamando a atenção de vocês, é que esse desespero do Bolsonaro de sair acusando todo mundo agora e dizer que todos são piores do que ele, que estão pegando no pé dele, que o estão perseguindo, é porque ele sabe que uma mácula no terreno moral, para ele, é pior do que para os outros. Não quer dizer que o que ele fez seja mais grave do que os outros, se o fizeram também. Não é isso. É para a construção que eles inventaram. Porque só tem isso. Entendem? E não tem explicação para o que foi feito. Mas, obviamente, a questão da Val, do açaí, levanta a suspeita sobre o uso do dinheiro como um todo ao longo desse tempo. Por mais que ele diga, não, eu só usei metade da verba de representação que eu tinha direito, o fato é que ele tem, inclusive, e não há nenhuma acusação a respeito, mas ele tem um patrimônio absolutamente vulgar. Você que me ouve... Você que me ouve, você tem 13 milhões guardados? Ou em patrimônio, que seja? Você que me ouve, você tem um salário líquido? Pense no salário líquido de 23, 24 mil? Com patrimônio de 13 milhões. Tendo um monte de filho para cuidar. Tudo bem, agora ele já tem 3 filhos que são também deputados. Mas um deles está no primeiro mandato. Os filhos não tiveram renda conhecida que não a política. Aí, Reinaldo, falando ainda desse assunto, o Bolsonaro hoje registrou a candidatura no Tribunal Superior Eleitoral, declarou 2 milhões e 300 mil. Está aí. Ele declarou um patrimônio de 2 milhões e 300 mil. A Folha já fez o levantamento do patrimônio dele e dos filhos, porque são uma holding familiar. Uma holding.
e simplesmente um levantamento de cartório dos bens da família Bolsonaro. Né? A valor de mercado dá 13 milhões. Agora vai o Bolsonaro e diz, não, são 2 milhões e 300 mil. Entra na categoria dos candidatos pobres. Nenhum de nós aqui quer ser político, né? Se fosse por aí. Porque todos nós teríamos... Imagina, a gente entraria como político como milionários. Eu estaria ali, entre o Amoedo e o... e o Henrique Meirelles. Entre 400 e 100 milhões, Coutinho. Olha. Uma média ali, média, média. Né? Ó, ô Augustão, se é que ligar o ar, pior, deve estar 30 graus lá o negócio. Porque tá de... Pior que ligaram, viu? É. Aconteceu não, ligar, a explosão. Ligaram. Teve explosão. Teve. Agora, ar que é bom ou nada? É? Ar que é bom ou nada? Tô começando a suar aqui. Daqui a pouco fico pingando suar diante do meu público. Esse diante, poço diante de testosterona. Esse poço de testosterona. Tem uma aguinha, então, não? É, tem uma aguinha. Tem uma aguinha, mas tá quente. Então é o seguinte... Tá calor aqui, né? Muito calor. Muito calor. Deve explicações, sim. E ninguém está perseguindo ninguém. Aí disse ele, já foram atrás da minha mãe. Não, já foram atrás da mãe de todos os candidatos. Aliás, foram atrás da mãe dele. Foi até bom pra ele. A mãe dele disse que ele é bacana. Tá a minha bem, também né? Diz. É, como se diz em Dois Corgos, a coruja gaba o toco, né? É. É isso? É? Coruja gaba o toco. É raro uma mãe que diga, ah, não, não, não é não. É, ah, foram atrás do meu pai, caluniaram o meu pai. Ninguém caluniou o pai dele, não. Quem fechou o pai dele foi o DOPS, órgão da ditadura que ele defende. As palavras têm de ter peso. Né? E agora, se for atrás de outros, vão encontrar coisas mil vezes pior. Bom, isso perdoa a sua falha? Né? Quando flagrado usando apartamento funcional, mesmo tendo apartamento em Brasília, ele disse que usava o apartamento dele para comer gente. Achou que a resposta era uma resposta inteligente e interessante. Hã? Nessa disposição de dar porrada na imprensa. Sempre. Como se o papel da imprensa não fosse esse que a imprensa está cumprindo. Dizer, afinal de contas, quem é quem nessa disputa e o que fez e... Então é isso. Flagrado malversando dinheiro público. Sem de fato nunca ter participado de um grande esquema. A questão que resta é: e se participasse de um grande esquema? Agiria do mesmo modo? Se agisse do mesmo modo, em vez de um pirata, seria um Alexandre Magno naquelas virtudes negativas de que falava Padre Vieira. Hashtag pronto, falei. O É da Coisa, na Band News FM. Muito bem, queridos. É o seguinte. Ô Coutinho. Oi. A imortal criação da Xuxa ainda não sai da minha mente. Não. Vou dormir cantando a Xuxa, né? Qual? A Ursal. A Ursal tem... Ficou aí o hino da Ursal? Que é a música da Xuxa? O Augusto vai jogar pra mim aqui. Tem o hino da Ursal, que é a música da Xuxa, né? Mas nós aqui... Primeiro vamos divulgar, a partir de agora, que já está na internet, a bandeira da Ursal, que é a União das Repúblicas Socialistas da América Latina. Vejam, é América Latina de ponta cabeça, que evidentemente isso é uma questão relativa. É, tá certo? Claro. Isso é uma questão relativa. Quem disse que o mundo é daquele jeito? É. Uhum. É uma questão relativa. Porque até a Terra é plana, né? Então... Então, tem aqui... Não, tem um grupo na internet, louquinho, que a Terra é plana, que esse negócio de que a Terra é redonda... Tem provas, né? É pura conspiração comunista. Com celebridades Não sei porque os comunistas se interessam em dizer que a Terra é redonda pois quando era plana. Sim, mas mesmo coisas. Que seja exatamente isso. Assim, a gente olha pelo lado que a gente exatamente, olha, né? Olha o que a gente quer. Então, assim, a Ursal agora é assim, de ponta cabeça, né? Em relação àquilo que a gente conhece. E tem um simpático ursinho aqui. É vermelho, naturalmente. É vermelho, naturalmente. Quem está acompanhando pela internet está vendo. É vermelho, naturalmente, porque é a cor do socialismo. Né? Uhum. E a gente descobriu também
eu convoquei aqui, nós fizemos uma reunião, o Coutinho coordenou, porque é o maior especialista, mas todos nós opinamos, eu consegui emplacar pelo menos um, né? É, pelo menos um jogador. Olha, uma vantagem da Ursal, hein? Nós vamos ter Vou segurar aqui, a melhor seleção de futebol do mundo. Com certeza. Está aqui quem acompanha pela internet, a seleção da Ursal. Seleção de futebol da Ursal é uma maravilha. Tem. Vamos lá, primeiro. O hino da Ursal. E a Ursal é esse socialismo cuti-cuti, é um socialismo doce, assim, um socialismo para crianças. Só para baixinhos. Só para baixinhos. É, porque inclusive assim, não é um povo, sabe, um povo da América Latina, um povo meio baixo, né? Não é aquele povo alto, tá? Uhum. Então vai baixinho. Olha aqui, a Ursal tem a seleção do Ursal, Coutinho. Vai, fala aí, Coutinho. Fala. Peraí, goleiro Navas. Fala aqui, vai dando as rodando, posições. Rodando. Não, eu e o Ale, a gente vai se ajudando aqui. Vai. Vai mostra pra câmera aí, pode mostrar. Tá aqui, vai lá. Goleiro é o Keylor Navas, goleiro costarriquenho, certo. Que joga no Real Madrid. Tá. Aí a gente montou uma seleção, porque a gente tem nosso especialista tático aqui também, isso. O Reinaldo deu pitaco, a gente montou uma seleção com 3 zagueiros. Isso. Para fortalecer o nosso time e meio campo, que é um pouco técnico demais. Para fortalecer, para a gente se defender do imperialismo. A verdade é essa, o imperialismo vai tentar nos destruir, o imperialismo capitalista, e a gente tem que ter bons zagueiros. Sim, não? Zagueiros sul-americanos. Isso, okay. Então é o Godín, zagueiro uruguaio. Sim. Depois, joga no Atlético de Madrid, né, o Godín. Isso. Aí o Thiago Silva, brasileiro, joga no Paris Saint-Germain. E pelo lado esquerdo, o Mina. Ex-jogador do Palmeiras, estava no Barcelona, colombiano. Isso. Então, 3 zagueiros. Isso. Aí, essa aí o Reinaldo falou assim, olha, não interessa quem vocês vão fazer, colocar na seleção, tem de ter como ala direito... Quem? O Quadrado. O Quadrado. Colombiano. Você concorda, vai. Concordo. Jogou brilhantemente. Sim, jogou por isso que a gente montou a nossa baita seleção. Jogador. A gente montou a nossa seleção com 3 zagueiros, que é pra dar suporte ao Quadrado apoiar pelo lado direito. Uhum. O volante Casemiro. E ele avança também, né? Às vezes ele parece um líbero. Vai lá na frente. Vai embora, vai embora. Ele é mais um ponta do que um defensor, né? Aí no meio, pra conter ali no meio-campo, o Casemiro. Casemiro. Jogador da seleção brasileira, jogador também do Real Madrid. É, aí, pelo lado esquerdo, vamos para a lateral esquerda? Marcelo. É. Jogador, não foi tão bem na Copa, etc e tal. É, mas, tudo bem. Tá. Aí depois vamos para o meia já? É, comando já do meio ali. Do meio. James Rodríguez. Armação da equipe. É. Não teve também uma bela Copa, mas a gente dá um jeito, moleque, né? Tá, o Felipe Coutinho tá no banco louco para entrar nesse time isso, aí. Tá. No exato. Lugar do James Rodríguez. Isso. Na Coutinho seleção. A reserva, tá? Vai aqui. Bom, e aí é o nosso ataque. É um super ataque. É o Messi. Isso. O Soares pela direita. Pela direita, o Soares ali Soares pelo meio. No meio e o Neymar pela esquerda. Foi um ataque, inclusive, até há pouco tempo, o ataque titular do Barcelona. Isso. Na nossa seleção da Ursal. Exatamente. E tem muita gente boa no banco ainda. Tem muita gente boa no banco. Resultado, vamos derrotar o imperialismo. Viu? Tudo isso, obra de quem? Obra de Cabo Daciolo. Né? A quem devemos... Presidente da Ursal, né? É isso aí. Então são 4 brasileiros, 3 colombianos, 2 uruguaios, e aí temos um argentino, um costarriquenho. E o técnico? E o técnico, É Reinaldo Azevedo. Técnico é Reinaldo Azevedo, porque o Tite... O Tite tá fora. Eu já demiti. Se fomos nós que montamos a seleção... Não, sem contar que vocês notaram, assim, considerando o nosso desempenho na Copa, a gente ainda botou 4 brasileiros. Eu acho que a gente vai ter que negociar isso com os hermanos ainda, tal, mas tudo bem. Essa é a base inicial da seleção da Ursal. Então... Tudo o resto pode ser uma porcaria, mas a nossa seleção vai ser boa. Vai ser boa. Né? E vai ter uma briga boa para saber se quem é o camisa 10, né? Se o Neymar vai ser o Messi. Exatamente. Vamos conversar um pouquinho? Diogo chegou ao escritório e, com Claro Empresas, usou a velocidade do 4.5G para fazer uma reunião. Antes do almoço, ele agilizou uma entrega falando ilimitado com o fornecedor de outra operadora. À tarde, usou o WhatsApp à vontade para avisar aos clientes que os pedidos chegariam no prazo. Claro Empresas, a melhor solução para o seu negócio. Vá a uma loja Claro ou ligue 0800 720 1234. Acesse claro.com.br/empresas e encontre as lojas em São Paulo. Em breve, em todo o Brasil. Claro, você merece o novo.
Existe portabilidade para quase tudo nessa vida. Só a portabilidade do seu salário que era complicada. Era! Pois agora, com apenas um clique, você vira cliente do Banco Original. Pede a portabilidade do seu salário e ganha isenção total de tarifas. Um clique para cartão de crédito sem anuidade, 50% de desconto nos juros do cheque especial e do crédito pessoal e ainda a oportunidade de investir em LCA a partir de R$5.000 com taxas especiais. Tudo online e sem burocracia. Peça já sua portabilidade e junte-se aos mais de 600 mil clientes do Banco Original. Acesse original.com.br/portabilidade e saiba como ter esses benefícios. Banco Original. Você é original. Esse banco é seu. Você está ouvindo na Band News FM o É da Coisa. E quinta-feira tem debate na Band, também o primeiro debate entre os candidatos ao governo de estado, né? Governo do estado. Fala, Nayara Bastianá. Sete candidatos, Reinaldo, vão participar na quinta-feira do primeiro debate entre os candidatos ao governo de São Paulo, que será realizado, como é tradição, aqui na Band primeiro. São eles... Tem debate em outros estados? Tem, sim. Eu chegarei lá. Tá. O ex-prefeito de São Paulo, João Dória, do PSDB... Eu sou pressão. Vai lá. Os nomes, então, que vão participar, já confirmaram a presença, né? O ex-prefeito de São Paulo, João Dória, do PSDB, o presidente licenciado da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, Paulo Scaff, do MDB, o atual governador Márcio França, do PSB, o ex-ministro Luiz Marinho, do PT, a professora Lisete Arelaro, do PSOL, o ex-prefeito de Suzano, na região metropolitana, Marcelo Cândido, do PDT, e o advogado Rodrigo Tavares, do PRTB. O debate começa às 10 da noite, mas aqui na Band News FM você fica com o Esquenta a partir das 9h30. Também serão realizados debates na mesma data no Rio de Janeiro, Minas Gerais, Rio Grande do Sul, Paraná, Bahia e Distrito Federal. É isso aí. Pode falar do formato de debate? Então vamos lá. Primeiro bloco, os candidatos vão responder a uma pergunta feita pelos leitores do Metro Jornal. Em seguida, com base em uma pesquisa feita pela Band, será definido um tema para que os candidatos debatam entre eles. Todos poderão fazer uma pergunta a um adversário. No segundo bloco, tem perguntas de jornalistas do Grupo Bandeirantes. No terceiro bloco, o candidato pergunta para o candidato, cada um pergunta para o outro. E no quarto bloco, considerações finais de cada participante. As coisas são feitas para que os candidatos tenham o mesmo número de intervenções no programa, tá? Porque eu já ouvi reclamações assim, não sei o quê, fulano tá privilegiando ciclano, tá? É claro que existem estratégias de debate, quando o candidato pergunta para candidato, você sorteia a sequência de quem vai perguntar e o sujeito escolhe esse ou aquele. É claro que ele pode escolher ou um adversário, pode ter dobradinha no sentido de fazer uma pergunta só para levantar a bola para o outro. Sim. Isso é... Enfim. E tem um limite de perguntas que você pode fazer. Agora, tem um limite de perguntas, de maneira que você garanta o mesmo número de intervenções. Sim. Então, a depender do período, vamos pegar lá o debate, vai lá que ele dure 2 horas, se você pega a primeira meia hora, pode ter mais a presença de um candidato do que na segunda meia hora de outro, depende muito do andamento ali das escolhas feitas. Quer dizer, também não dá para chegar e aí, assim... Vamos fazer um debate, mas o senhor pergunta para o senhor, porque é isso que nos interessa e tal. Eu, Reinaldo Azevedo, né, lamento a existência de uma lei eleitoral que impeça as emissoras de fazer debate com quem, afinal de contas, vai ser eleito. Entende? Quem tem mais chance, você quer dizer? A gente já sabe que será eleito 1 de 2. É o debate que interessa. Né? É o debate que interessa, porque se as pessoas... Nesta fase, não conseguiram ter a liderança necessária, pena. Ou, no máximo, 3, sei lá o quê. Mas não pode. Você tem que ter regras. Okay? Não sei se aqui também a regra é assim, ter pelo menos 5 representantes no legislativo, deve ser, que é da lei eleitoral. Por isso, os candidatos são esses. Né? Agora, eu achei engraçado que... Olha, vou te falar, viu, os candidatos de São Paulo, eles somando os bens dos candidatos do quase que superam. São Paulo está bem de patrimônio, os candidatos. É. Quer ver? É que o Meirelles e o Amoedo, eles elevam a média. Mas se você tirar os dois extremos, a coisa vai bem.
Quer ver? Sim. Vamos lá. O ex-prefeito de São Paulo, João Dória, declara ao Tribunal Regional Eleitoral um patrimônio de 189 milhões de reais. Ele registrou hoje a candidatura ao governo estadual. O Vale Bene é do tipo que não dá bola para depois da vírgula. Não é 189, não. 189,8 milhões, mas Sinceramente, quem está querendo enganar, falando que para você 800 mil reais faz diferença. Fala a verdade. 800 mil. Mas com isso, agora já são 9 os candidatos que entregaram a documentação à justiça. João Dória aparece como mais rico até agora, 189 milhões de reais e 800 mil. Paulo Scaff, do MDB, tem 23 milhões e 800 mil. Rogério Schecker, do Novo, tem 9 milhões. Do Novo, que no Novo todo mundo é endinheirado, né? É. Com todo respeito, hein? O candidato Novo do Rio tem, acho, 89 milhões de patrimônio, 90 milhões, né? O Amoedo, quase meio bilhão, né? É, e era só diretor do Unibanco, né? E o Rogério Schecker tá aí, jovem. Uhum. Ô, Rogério, tá bem. Valeu. Depois a Elisete Arellaro tem 813 mil reais e 700. 813 mil e 70 reais, é verdade. É que até no PSOL, em São Paulo, as pessoas estão bem de vida. Né? 800 mil de patrimônio para um psolista tá bom, né? O Guilherme Boulos disse que tem 15 pau. Uhum. Né? Toninho Ferreira, do PSTU, tem 697 mil. E também, PSTU também. Sucesso. Márcio França tem 427 mil. Ô, Márcio França, tanto tempo na política, só isso. É pouco, hein? Candidato Rodrigo Tavares, do PRTB, 185 mil. E o Major Costa e Silva, da Democracia Cristã, e Edson Dorta, do PCO, não declararam bens. Muito bem, isso aí. Menina, que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. É. Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só a do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora ou consulte seu corretor. Seu caminho. A marginal do Rio Tietê continua complicada no sentido da Ayrton Senna, desde antes da Ponte do Limão até a chegada e a região do Estádio do Canindé, principalmente. Tem uma ocorrência pela pista lateral aí na altura do Estádio do Canindé, o que ajuda a represar mais ainda o trânsito. Desse ponto em diante, a coisa começa a melhorar e vai bem até a Ayrton Senna. Aproveite a Tietê no sentido da Castelo, que vai bem ainda da Ayrton Senna até a passagem pela Ponte do Limão. Sua resistência do chuveiro queimou? A Lorenzetti tem a solução. Loren Ultra, resistência com alta performance e durabilidade superior aos comuns. Lorenzetti, mais do que você imagina. É pra você essa dica da Tirolês. Pra montar uma tábua de queijos, escolha 3 tipos de queijos Tirolês, de texturas e sabores diferentes, e harmonize com alguns acompanhamentos. O parmesão Tirolês sirve em lascas. O Gouda vai bem com damasco e nozes. Já o gorgonzola Tirolês, de sabor intenso, harmoniza com uva e mel. 100 gramas por convidado é a porção ideal, tá bom? Saiba mais em nossas redes sociais ou acesse tirolês.com.br. Apaixonados por queijo, amam Tirolês. Band News FM. Você está ouvindo na Band News FM o É da Coisa. Queridos, vocês sabem aqui que eu vou fazendo mexida aqui, claro. No Rio, na ordem que aparece e tal. É, mas antes, Coutinho. Esse programa é feito para quem? Para eles, os nossos queridos ouvintes que podem mandar mensagem no 11 999 592 100. Tudo bem, ouvinte no ar. Aqui é o Jorge Segete, do Horto Florestal. Na minha primeira eleição tinha um candidato que foi conhecido como Caça Marajá. Será que não estamos correndo o mesmo risco de tentarem achar outro salvador da pátria e ter os mesmos problemas que nós tivemos há 30 anos atrás? Brasil ainda acredita em salvador da pátria? Olha, não vivemos os melhores tempos, né? Eu acho que, em parte, sim. Você tem um candidato que lidera quando Lula não está na parada,
É um candidato que tem características muito próximas das de Collor, no sentido de não ter um partido, de não estar ancorado em forças políticas e tal, né? Ter de construir esse partido. E do ponto de vista intelectual, aí o déficit é gigantesco, porque o Collor tinha mais formação e fez, mesmo assim, fez aquele desastre que fez, do que o Bolsonaro. Pegue o primeiro colocado quando todos os candidatos aparecem, você tem o Lula, que é nada menos do que um presidiário, né? E que também, de algum modo, promete uma espécie de redenção, né? Então, também o Lula é o demiurgo, né? É o mito e o demiurgo, né? É o mito e aquele que vem para redimir os oprimidos e não sei o quê, que é a coisa toda que o PT construiu. Então, sim, né? Infelizmente. Por que que o salário do Supremo não pode ser indexado pelo mesmo índice do salário mínimo? Assim, todo mundo teria aumento no mesmo índice. Obrigada, um abraço, Denise. O meu amor, não. O salário do Supremo, se fosse pelo salário mínimo, essa altura estaria uns 60 mil reais. Com tudo que implica cascata, o salário mínimo vem subindo acima da inflação desde o governo Fernando Henrique. Viu? Que foi a política de reposição do salário mínimo. O Lula inventou que foi ele que iniciou a política de reposição do salário mínimo. Não, é mentira. Quem iniciou a política de reposição do valor real, reposição não, do aumento real do salário mínimo foi o governo Fernando Henrique, né? Depois aí se votou aquela fórmula de pegar o crescimento ano passado, não sei o quê, da inflação, né? Que aí você pode até dar uma controlada. Mas durante um bom tempo, o salário mínimo... Quando eu digo que o salário mínimo disparou, logo vai ter idiota achando que eu falei que o salário mínimo é alto, não é isso que eu estou dizendo. Estou dizendo que o salário mínimo teve um aumento muito acima da inflação. Então, e os ministros do Supremo muito abaixo da inflação. Tanto é que eles têm uma defasagem que é real, né? Então, não seria uma boa ideia, não. Eu gostaria de perguntar se você considera a estratégia de conter a desindustrialização como algo viável. Ou se você acha que, nesses tempos modernos, da era da informação, você acha que esse problema da desindustrialização no Brasil é irreversível? Olha, aí eu sei, você sabe que você está fazendo um convite para eu entrar num debate que é bastante agudo. Os neoliberais, ultraliberais, liberais no Brasil tendem a entortar o nariz para essa coisa de, vamos conter a desindustrialização, o mundo moderno é esse mesmo e tal. Eu só me pergunto por que é que os países ricos não fazem a mesma coisa, né? Por um acaso, a Coreia do Sul passou por um processo de desindustrialização ou de reindustrialização? Os países europeus aceita a desindustrialização. O Donald Trump agora nos Estados Unidos não só resolveu intervir, como aí sim resolveu fechar a economia americana, né? Então, eu evidentemente não apoio nada parecido com uma lei de informática, como aconteceu no Brasil, né? Proibir importação, fazer uma política de substituição de importações. Agora, algumas políticas de incentivo à indústria para evitar a desindustrialização, que efetivamente paga os melhores salários, né? E para que você não tenha uma balança comercial que é positiva só em cima das commodities, porque quando você pega a balança comercial do ponto de vista dos produtos manufaturados, o Brasil é deficitário. Isso significa exportação de emprego do Brasil? Significa. Mas assim, ai, que pensamento atrasado. Bom, vai ver que atrasados são todos os países capitalistas do mundo que fazem o contrário, né? Ou alguém consegue conversar... Ó, tentem convencer o governo chinês, por exemplo, a se desindustrializar, que tal? Então tem um problema aí. É só ver como estava a Coreia do Sul nas décadas de 70 e 80 como em relação ao Brasil e como está agora, né? Então tem um problema aí que é real, não adianta fingir que não. A gente pode ficar brincando, no mundo globalizado a gente compra de forma barata e pronto, acabou, e mesmo que a gente fique sem indústria, não, senhor. Não é assim. Fosse assim, os outros aplicariam esse modelo e não aplicam, né? E não adianta, por mais que se tente dar nó no verbo, ninguém consegue explicar essa questão, né? Então, nem sempre o manual do bom liberal resolve as coisas. Aliás, manual
nenhum resolve. Às vezes é preciso lidar com a realidade complexa, né? Aquela que nem está no livrinho direito. Que é o Edson de Contagem. Olha, muito boa essa decisão de vocês aí ao abordar essas questões dos candidatos à presidência e colocar aí como tábua, entre aspas, né, mandamental, essa decisão do STF que autoriza essa abordagem. A gente precisa disso. Neste momento estou mostrando, estou com a cara atrás, adorei a expressão, tábua mandamental. É, porque são as tábuas, ele está fazendo uma alusão a Moisés. Sim, sim. São as tábuas da lei, né? Fundamentos. As tábuas da lei com os mandamentos. Que o mandamento, tanto é que eu botei essa letrinha retrô, justamente para mostrar que é uma coisa antiga, né? E olha que coincidência, eu peguei uma moldura em casa, o que está escrito aqui atrás, ô Mayara? Pode ler. Churchill. É, que eu tinha uma foto do Churchill aqui, né, que eu usava em intervenções na televisão, e aproveitei, tirei a foto do Churchill, né? Então é isso. Estou falando aqui, ó, escrito Churchill aqui, coincidência, né? Nessa moldurazinha retrô, com as letras da lei. É isso aí. Mais uma. Reinaldo, boa noite. Queria fazer uma pergunta de caráter jurídico. Quem fiscaliza o Ministério Público? Ninguém. Ninguém. Deveria ser o Conselho Nacional do Ministério Público, não fiscaliza nada. São os donos da bola. São os donos da bola. São tão ousados. Existe uma coisa, Coutinho, que chama Emenda Constitucional 45. A Emenda Constitucional 45 impede os senhores procuradores e promotores de concorrer, Mayara, a eleições estando no Ministério Público. Certo? Não faz o menor sentido. Se eu sou procurador, se eu sou promotor, e eu tenho uma intenção de concorrer a algum cargo, e se tem alguém na minha cidade, na minha praça ali, está me criando problema, e se eu não sou uma pessoa muito boa, eu vou e movo uma ação contra o meu adversário, tiro ele da jogada e depois me candidato. Ou então eu me candidato, perco para fulano e depois vou persegui-lo. Como já aconteceu. Não a pessoa concorrer, mas parentes. Já aconteceu. Pois acredite, a ANPR, Associação Nacional dos Procuradores da República, que é um sindicato, entrou com uma ADI, uma ação direta de inconstitucionalidade no Supremo, querendo derrubar a exigência da Emenda Constitucional 45. O que é que os procuradores querem? E a argumentação é que eles estão tendo direitos tolhidos. Eles querem é o seguinte, eu sou procurador, investigo, peço prisão preventiva, vou para a televisão, dou entrevista, queimo as pessoas, não dou direito de defesa, faço o diabo. Aí eu tiro licença, concorro a um cargo eletivo, sem me desligar do Ministério Público. Continuo no Ministério Público. Só fico de licença. Caso eleito, vou lá e exerço meu mandato. Caso não, volto. Posso ir lá e exerço meu mandato, faço os meus inimigos, volto para o Ministério Público e caço todos eles. E quem está fazendo isso é a ANPR. A ANPR que já elege o Procurador-Geral da República contra o que está na Constituição. O artigo 84 da Constituição diz que indicar o Procurador-Geral da República é uma prerrogativa do Presidente da República. O Procurador-Geral é prerrogativa do Presidente. Na sabatina do BTG Pactual, eu entrevistei dois candidatos, o Henrique Meirelles e o Fernando Haddad. O Fernando Haddad disse que sim, eu perguntei se ele reveria ser presidente a eleição direta para Procurador-Geral. Ele respondeu um por que não. Lembrando sempre que quem começou com a eleição direta para Procurador-Geral da República foi o senhor Luiz Inácio Lula da Silva. Porque eu achei que a NPR, que era ligado ao PT à época, ia mandar só gente boa para mim, Coutinho. Eu fiz cada cagada, né? Eu, a Dilma, a lei da ficha limpa, por exemplo. Agora fui eu que sancionei. O PT apoiou. E eu sancionei sem veto. Veja só. A lei da delação. Quem sancionou? A Dilma. Entendeu? São tudo lei com os problemas. Sim, porque há problemas. Você pega a lei da delação, o cara é condenado a
18 anos, não faz delação. Ele não faz delação. Vai indo. Aí, condenação, 18 anos. Aí ele resolve fazer delação. Obviamente, a lei da delação deveria... A delação deveria privilegiar apenas as pessoas que, na iminência do processo e da condenação, você diz, você faz delação se quiser. Se fizer a delação e tiver o que dizer, se livra ou tem a pena minorada. Se for condenado, adeus, amigo, porque você está fazendo delação apenas para ferrar terceiros e para livrar a própria cara. É claro que tem que ser disciplinado também, mas o PT só fez bagunça nessa área. Se fosse só aí, né? Mas fez uma bagunça generalizada no país, não é mesmo? Reinaldo, você agora há pouco respondeu a pergunta da ouvinte perguntando por que, que o aumento do salário do Supremo não pode ser indexado ao salário mínimo. Eu fiz uma conta rápida, fui consultar quanto ganhava um ministro do STF em 2005 e multipliquei pelo valor do salário mínimo na época, R$300. Peguei quanto evoluiu o salário mínimo e multipliquei quanto que evoluiria o salário do ministro do STF. Hoje um ministro do STF estaria ganhando R$54 mil. Viu? Não 33. Viu? Esse é vale o bem, né, olha ali. Então, se você pega a evolução do salário mínimo e aplica ao salário do ministro Supremo, quanto foi? Que período você pegou? Peguei de 2005 para cá, que é quando dá para ver no quanto ganhava o ministro do STF. Pra cá, em vez dos 33.700 agora, né? Um pouquinho, estaria 54 mil. Né? Então, olha, tudo que os ministros do Supremo querem é indexar o salário. Enquanto o salário do ministro do STF está 1,96 vezes o que estava em 2005, o salário mínimo mais que triplicou. Pronto, tá aí. Viu? Nada tema, conte o rei, não há problema. Vamos começar. Amigo caminhoneiro e frotista, ouvir sua voz é prioridade da Mercedes-Benz. Ela leva isso tão a sério que me escolheu para ser embaixador da Voz das Estradas. Prazer, meu nome é João Moita. Sou caminhoneiro há mais de 40 anos e estou aqui para trazer sua necessidade para a Mercedes. Eu sou você aqui dentro. As estradas falam, a Mercedes-Benz ouve. E eu também. Tenho até um zap para nós. Para saber mais, acesse as redes sociais da Mercedes-Benz Caminhões. Mercedes-Benz, a marca que todo mundo confia. Seja gentil, seja o trânsito seguro. Chegou o Festival de Chocolates Atacadão. Só mesmo o Atacadão para conseguir para você os menores preços das melhores marcas. Tem Lacta, Nestlé, Garoto, Ferreiro, Ranches, Nogbauer e Arcor. A preços muito, mas muito baratos. Se você é comerciante, aproveite para o lugar. E se você compra para sua casa, aproveite para economizar muito. Não perca o Festival de Chocolates Atacadão. Corra para a loja mais próxima. Atacadão, o lugar de comprar barato. O acordo dos planos econômicos está disponível. É uma alternativa rápida para quem entrou com ações judiciais nos planos econômicos Bresser, Verão e Collor 2. Se você é um dos poupadores que entrou com processo, esse acordo é para você. Herdeiros e espólios de poupador falecido que tenham ação na justiça também podem ter dinheiro a receber. Fale com seu advogado e saiba mais em www.pagamentodapoupança.com.br. Aproveite o acordo. Quem ganha é você. Uma iniciativa IDEC, FEBRAPO e FEBRABAN. Mediadora, AGU. Interveniente, Banco Central. Diogo chegou ao escritório e, com Claro Empresas, usou a velocidade do 4.5G para fazer uma reunião. Antes do almoço, ele agilizou uma entrega falando ilimitado com o fornecedor de outra operadora. À tarde, usou o WhatsApp à vontade para avisar aos clientes que os pedidos chegariam no prazo. Claro Empresas, a melhor solução para o seu negócio. Vá até uma loja Claro ou ligue 0800 720 1234. Acesse claro.com.br/empresas e encontre as lojas em São Paulo, em breve em todo o Brasil. Claro, você merece o novo. Você está ouvindo na Band News FM o É da Coisa. Reinaldo, boa tarde. Aqui quem fala é Marcos de São Paulo. Você não acha que, se como as reformas dependem do Congresso, seria importante que fossem feitas entrevistas e debates aos congressistas a serem eleitos, como é inviável para deputado, no mínimo para candidatos a Senado? Olha, querido, eu acho, eu só não sei se a gente conseguiria ter um quadro, porque, note, são agora, por exemplo, vão se eleger 2 senadores por estado. Então, não é impossível você fazer uma entrevista, só que aí você teria que entrevistar os candidatos ao Senado dos vários partidos,
Ficaria ali uma pequena multidão de candidatos ao Senado, cada estado com sua pequena multidão. Não sei se a gente conseguiria ter um quadro a respeito disso. O que eu acho, sim, é que quando o Senado está constituído, é preciso que se tenha maior vigilância sobre as matérias que se votam por lá e as coisas que se votam por lá. Por exemplo, Procurador-Geral da República é sabatinado pelo Senado. Ministro do Supremo é sabatinado pelo Senado. Né? Advogado-Geral da União é sabatinado pelo Senado. Então, é preciso que se tenha maior vigilância sobre o que se faz por ali. E, no geral, essas sabatinas acabam virando ali meio uma ação entre amigos, não vamos deixar mal e tal. Tem uma ministra do Supremo hoje, né, que teve que interromper a sabatina, quase desiste no meio. Aí eu digo, foi a Rosa Weber. Ela foi tão apertada que ela chegou à conclusão de que não era para ela. Aí resolveram dar uma maciada. Hoje ela é presidente do TSE, né? E como parte da imprensa vive de puxar o saco do judiciário, né, está sendo tratada assim como uma espécie de Cesare Beccaria do direito. Quem é Cesare Beccaria? Foi o maior pensador italiano do direito penal. Dos delitos e das penas, ele escreveu. Não seria correto que todos os candidatos tivessem... Não, tem momento cultural para mim? Não tem. Depois ele fala que eu não gosto do ouvinte. Eu ia colocar mais um ouvinte. Vou botar aqui, tá bom, peraí. Momento cultural. Repita de novo o livro, por favor. Dos delitos e das penas, Cesare Beccaria. O Coutinho tá assim, agora tá regulando o momento. Agora não vai dar tempo do próximo ouvinte, vambora. Menina, que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. É? Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora ou consulte seu corretor. No mês de agosto, na Caltabiano, você compra o novo Mercedes-Benz C180 Vanguard Exclusive 1818 por R$ 159.900 à vista, com taxa zero e mais 2 anos de revisão grátis. Isso mesmo, Mercedes-Benz C180 com taxa zero e mais 2 anos de revisão grátis. Consulte condições. Venha fazer um test drive na Caltabiano Mercedes-Benz em Pinheiros e na Pacaembu. Acesse Caltabiano Mercedes-Benz. Caltabiano, a única há 95 anos no mercado. Trânsito seguro, eu faço a diferença. Seu caminho. Viaduto Grande São Paulo com o trânsito complicado no sentido do bairro aí, no sentido da Anhangabaú. Reflexo da Anhangabaú, viu que está difícil para o motorista, até pelo menos a passagem pela região da Salim Faramalu. Quem segue nesse mesmo trecho no sentido do centro, até que faz um bom trajeto. Aproveite também a Francisco Mesquita, com boas condições nos dois sentidos. Vai trocar de carro? Pense em um Peugeot. Taxa zero, seu usado tem bônus de R$7.000 a mais na troca por um SUV Peugeot. Vá hoje mesmo na Peugeot. No trânsito, a vida vem primeiro. Só vamos fazer queixas que poderemos servir para as nossas próprias famílias. Essa frase é de um dos fundadores da Tirolês, empresa que há 38 anos é simplesmente apaixonada pelo que faz. Compartilha essa paixão em cada queijo que produz. São cremes, requeijões, queijos especiais e frescos e uma linha zero lactose, que conquistam cada dia mais os brasileiros. Quer saber mais? Curta nossas redes sociais ou acesse tirolês.com.br. Apaixonados por queijo, amam Tirolês. Menina, que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. É? Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora ou consulte seu corretor. Band News FM. 6:59, a Voz do Brasil vai ser exibida aqui na programação da Band News FM às 8:30 PM, por imposição da lei, 8:30 PM pelo horário de Brasília, para toda a rede Band News FM, com exceção dos ouvintes do Rio de Janeiro, que ficam com a Voz do Brasil às 9:00 PM. A gente continua por aqui.
Você está ouvindo na Band News FM, o É da Coisa. Ô, queridos, tem gente que, assim, que é meio típico das redes sociais, né? Pega, às vezes, o debate pelo meio, não sabe direito, não ouviu direito, está sendo debatido e já sai opinando, xingando. Uma ouvinte perguntou se não seria melhor... Vamos colocar o ouvinte de novo, porque é tão curtinho. É, assim, quer ver? Aqui, ó. Por que que o salário do Supremo não pode ser indexado pelo mesmo índice do salário mínimo? Assim, todo mundo teria aumento no mesmo índice. Obrigada, um abraço, Denise. Ela perguntou por que não indexar o salário dos ministros do salário mínimo. Eu disse, não, essa é uma péssima ideia. Porque, disse eu, se assim fosse, salário de ministro do Supremo estaria em quase 60 mil, porque a valorização real do salário, porque o salário mínimo teve uma valorização muito acima da inflação ao longo do tempo, desde o governo Fernando Henrique. E aí o Vólio Beni... E você fez um parênteses importante. É. Não estou dizendo que o salário mínimo é bom, é suficiente. Não, não é bom, não é alto, não é nada. Mas valorizou muito mais. Aí o Vólio Beni fez uma conta. Se, né? O salário do ministro Supremo de 2005 tivesse sido corrigido pelo salário mínimo, estaria hoje em... R$54 mil. Provando que não é uma boa ideia. Portanto, ninguém está defendendo aqui que se faça isso. Ao contrário, sim, se está negando essa possibilidade. Aí alguns lembram que a indexação de salário mínimo é proibido em alguns casos. Sim, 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 ninguém está defendendo nada. Apenas estávamos respondendo uma questão. Olha, Maíra. Oi. É o seguinte, eu escrevi um artigo para o New York Times. Tem um ouvinte aqui no YouTube já querendo saber disso. Eu escrevi um artigo para o New York Times. Eles me pediram, escrevi em inglês, direto. O senhor escreveu em inglês. Sim, escrevi em inglês, depois tem uma versão em português que traduziram. Mas o senhor, a original sua é em inglês? Originalmente em inglês. Boa. Com a ajuda do Lulinha, que é professor de inglês. É verdade, Lulinha é professor de inglês. Eu não sabia. É verdade. Então vamos falar desse assunto, vai. Reinaldo, o New York Times de hoje publica um artigo em que como o ex... É que fala o nome do jornal? New York Times. É new? É new, não é new, é new. Não, é new. Ah, bom. New York Times. Oh, New York Times. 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 Repeat, Times. Times. Muito bem. Times. O The New York Times... Fala com sotaque british. É, mas de Nova York, né? É, mas eu gosto mais do... Vai, fala. Times. York. Fala. York. Como New a gente York. É besta. Então, ó, do New York Times, o New York Times de hoje, publica um artigo em que o ex-presidente Lula afirma que forças conservadoras o impedem de disputar as eleições deste ano. No texto, o petista volta a fazer críticas ao juiz Sérgio Moro, a quem chama de aliado dos grupos de direita e à imprensa brasileira. Esse, mas... Quer dizer que a imprensa também, menos o Reinaldo Azevedo. É, esse não, é. Esse não. Esse é mais uma vez, o senhor alegou que a sua prisão foi política e que não existem provas no processo do triplex do Guarujá. O Reinaldo fala isso. Por isso você gosta dele. O texto é publicado na véspera da data em que o PT vai registrar no Tribunal Superior Eleitoral a candidatura ao Planalto do ex-presidente. Olha, eu li o artigo do Lula, naturalmente alguém escreveu, não é porque ele seja incapaz de escrever, a brincadeira que escreveu em inglês e tal, ele não sabe escrever em inglês. E o problema do Lula não é ser monoglota, não saber inglês, é uma bobajada. Até porque o cara pode falar 18 línguas e falar besteira nas 18, como dizia o Tancredo Neves. Não é isso. É claro que a redação ali não é dele. Mas o artigo do Lula, até, veja, com todas as confusões que há ali, mas é um artigo de militância política, que se resolve publicar no jornal mais importante do mundo, de maior repercussão e tal. Uhum. Agora, tem um outro artigo que saiu hoje na Folha, da Gleisi Hoffmann. Né? Uhum. Aí esse sim, eu até brinquei no meu blog o seguinte, Vai Ben. Antigamente no PT um artigo como esse passava por 18 mãos. Sim. Até ser publicado. Um primeiro escreve, depois outro escreve, depois outro escreve, depois escreve, depois nós vamos ver quem é que vai assinar. No caso, tá, presidente do partido assina. Esse artigo é tão ruim que eu acredito que a Gleisi escreveu sozinha. Não deve ter tido ajuda de ninguém. Vai lá e eu comento o bloco. Reinaldo, a presidente nacional do PT, senadora Gleisi Hoffmann, indica que uma eventual eleição do ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, à presidência, será ilegítima. Ela escreveu um artigo publicado hoje pelo jornal Folha de São Paulo. Em determinado momento do texto, a parlamentar diz que, se as instâncias judiciais negarem a candidatura de Lula, estarão assumindo as responsabilidades e consequências por fraudar a soberania do voto.
Dessa forma, segundo a senadora, mesmo que o vencedor seja Haddad, a eleição será fraudulenta. Olha, é um despropósito, né? É um despropósito esse artigo da Gleisi Hoffmann, que atinge a própria candidatura do PT. Mas tem uma outra coisa sobre o PT também importante, que é uma fala do Jacques Wagner. Vamos a ela e aí eu faço o bloco todo. Vamos lá. Reinaldo, o ex-ministro Jacques Wagner... O Coutinho não vai ler nada hoje? Estou com saudade da voz do Coutinho. Opa, então vamos lá. O Coutinho está concentrado. O Coutinho... Eu vou te dizer o que eu estou fazendo. Eu vou te dizer o que eu estou fazendo. Mas se você não quiser, também não precisa. Não, posso, no YouTube? Posso dizer porque eu estou contribuindo aqui. Mas eu vou colocar porque fica bom, porque os ouvintes que têm essa dúvida também. Os ouvintes estavam com dúvida quando você falou do Cesare Beccaria. Porque o nome dele, na verdade, é Cesare Bonezana. E ele é marquês de Beccaria, mas ele também é conhecido como Cesare Beccaria. Beccaria, perdão. Exatamente. Exatamente. Aliás, os livros dele. Gente. Os livros dele vêm Cesare Beccaria. Pode olhar aí. Momento põe cultural aí, pro Coutinho. Põe Google Imagem. Põe Google Imagem dos delitos e das penas. Vê lá como é que vem o nome. Momento cultural. É o Coutinho Coutinho. Coutinho. E aí os ouvintes estavam falando, não, pede pelo Reinaldo corrigir. E aí eu não tinha visto, não havia necessidade de pedir no ar. Não. E estava respondendo aqui no WhatsApp. Até porque da tá certo. Não tem porque nada. Os dois jeitos estão certos. As pessoas estão falando que ele é Cesare Beccaria. Cesare Bonezana. Marquês de Beccaria, ou ele conhecido, mas ele é conhecido no iluminismo os livros jurídico como Cesare Beccaria. Os livros dele vêm como Cesare Beccaria. No iluminismo penal, né? me fugiu a palavra. Mas vamos falar então. Vamos lá. Do Jacques Wagner, né? Depois um momento Coutinho, Coutinho. O ex-ministro Jacques Wagner critica a estratégia do PT e afirma que o partido não pode esperar a vida inteira para expor o ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, candidato a vice na chapa presidencial da sigla e provável substituto caso o ex-presidente Lula seja mesmo impedido de concorrer. O ex-governador baiano, de seu jornal O Estado de São Paulo, que considera impossível que a presença em palanques de Haddad possa sombrear a candidatura de Lula e que é preciso construir uma estratégia de substituição. O PT já prepara uma agenda de viagens do ex-prefeito paulistano pelo Brasil. A ideia é começar pelos estados do Nordeste, onde o partido tem forte presença. Olha, tem uma irracionalidade que tomou conta do petismo. Veja só, o PT vai entrar com pleito para que a candidatura do Lula seja validada e tal. Uhum. Ok. Digamos que dê certo. Se deu certo, ótimo para o PT. Mas pode dar errado. Se der errado, que mal há em você construindo um substituto desde agora? O que o PT perde com isso? Além de nada. Que é o questionamento que o Jacques Wagner está fazendo. Eu até brinquei hoje, ele está ali relembrando um mítico rabino, Hillel, né? Se não agora, quando? Uhum. Ele é judeu. O tempo está passando, né? Agora note, o artigo da Gleisi Hoffmann, ele está sentado no que eu chamo de paradoxo do ridículo, do paradoxo que conduz ao ridículo. Por quê? Aliás, aí sim, né, reverberando o artigo do Lula no New York Times, assinado pelo New York Times, então vamos lá, a condenação é legítima, é uma conspiração, o juiz Sérgio Moro é um porta-voz das elites neoliberais e da imprensa, a imprensa apanhando sempre e tal, muito bom. E assim o Lula foi condenado e está preso. Todo mundo sabe a minha opinião, reitero, foi condenado sem prova, mas esses outros 500. Muito bem, se você considera isso, você vai pedir a esse mesmo aparato que tire o Lula da cadeia? Que sentido faz isso? Que sentido faz isso? É pedir a clemência do algoz? Isso é um. Não faz sentido lógico. Dois. Está misturando os domínios eleitoral e penal. Você está pedindo à Justiça Eleitoral, que é o TSE, que se comporte como instância superior da Justiça Penal. Mas é de um ridículo atroz. Aí você poderia dizer, bom, mas o PT sabe que não dá certo, está fazendo isso apenas para marcar que Lula é o injustiçado. Não, ok, só que eles não querem que o Haddad apareça. Aí é loucura.
né? Que é o que eu brinquei, existe loucura no método. No Shakespeare, quando o Polônio fala do Hamlet, existe método na loucura. Quer dizer, a conversa é destrambelhada, mas você nota ali um eixo de coerência. Aqui, existe coerência no negócio do PT, vamos fazer do Lula uma pessoa perseguida, tal, eu entendo a questão política. Só que impedir que se faça um nome enquanto isso, aí já é loucura pura. É loucura. Como se esconder o Haddad fosse mudar a opinião do judiciário? Não está a Carmen Lúcia fazendo a defesa da lei da ficha limpa? Por que Katsu? Por que mistério? Uma ministra do Supremo, presidente do Supremo, precisa defender uma lei. Eu nunca vi isso. Ah, eu vou defender a lei agora. Bom, a lei é uma porcaria de lei, mas ela é aplicável, acabou. Por que é uma porcaria de lei? Porque mistura o domínio penal com o domínio eleitoral. Né? Agora, a Gleisi Hoffmann achar que se eles fizerem muita pressão, o judiciário... O TSE, por um acaso, tem poder para soltar o Lula? Tem, Gleisi Hoffmann. O TSE vai falar assim, não, Lula é candidato, agora está solto. Tem? Quando é que isso vai ser votado? Isso vai ser votado quando se votar a ADC sobre prisão depois da condenação em segunda instância, ou quando chegar a hora do recurso especial, recurso extraordinário, do recurso extraordinário, na verdade, no Supremo. Lá na frente, primeiro vai ter o especial ao STJ, depois da eleição. Então, o Lula não será candidato. Ora, bolas. Não será. Ponto. Então que se construa alternativa. E aí o Jacques Wagner, coitado, que está pensando de forma racional, né? Quando se vê no meio dessa gente maluca, vai falar, mas que diabo está acontecendo? Né? É uma estupidez. Simples assim. Né? Até o Lula denunciar no jornal de prestígio a condição dele, vai lá. Agora a Gleisi Hoffmann fingir que leva... Fingir não, ela está levando isso a sério. Eles realmente estão incomodados com a exposição do Haddad. Aí já é doideira mesmo, né? Vamos falar de quê? Não, agora vamos falar do comercial. Você pensa o quê? Pensa que pagar seu salário é fácil? Não, mesmo. Com seu patrimônio superior à da maioria dos candidatos? É. Ah, que é? Menina, que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina. E você? Ah, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. É. Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só a do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora ou consulte seu corretor. No Fleming's Prime Steakhouse Wine Bar, você vai desfrutar uma experiência única. Aproveite para conhecer o Steak to Share, uma deliciosa combinação de filé mignon, New York Strip e ribeye, com dois acompanhamentos para compartilhar em três pessoas por R$ 275,00. Disponível no jantar de segunda a sexta ou finais de semana e feriados em qualquer horário. Avenida Cidade Jardim 318. Acesse flemings.com.br e saiba mais. Seu caminho. Juntas provisórias, ainda com uma condição boa no sentido da Anchieta, para quem utiliza no sentido do centro, trânsito um pouco mais complicado na aproximação do viaduto Grande São Paulo. Tancredo Neves, com o trânsito intenso nos dois sentidos, mas um caminho que dá para enfrentar, principalmente no sentido da Avenida dos Bandeirantes. Vai trocar de carro? Pense em um Peugeot. Taxa zero e seu usado tem bônus de R$7.000 a mais. Na troca por um SUV Peugeot, vá hoje mesmo na Peugeot. No trânsito, a vida vem primeiro. Quer acertar em cheio na surpresa? Dê Juliana Flores. Presentes incríveis a partir de R$ 49,90 com entrega em até 3 horas para todo o Brasil. Acesse julianaflores.com.br e surpreenda. Acessou, comprou, chegou, sorriu. Juliana Flores. Menina, que...
que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. É? Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só a do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora ou consulte seu corretor. Você está ouvindo na Band News FM o É da Coisa. Não seria correto que todos os candidatos tivessem o mesmo tempo na TV? Como que eu posso avaliar a proposta de um candidato que só tem um minuto e a de outro que fica lá falando 50 minutos? Zaba de Guaianazes, São Paulo. Querido, com 32 partidos, você teria um monte de candidato falando 30 segundos, né? Você acha que alguns candidatos... Você acha que o Cabo Daciolo tem o mesmo a dizer que o Geraldo Alckmin, que o Henrique Meirelles, que o Ciro Gomes, que até o Guilherme Boulos. Eu pego até o Guilherme Boulos, pego um candidato de extrema esquerda, que não tem a minha simpatia, né? Ou mesmo vá lá que um Bolsonaro, que tem um eleitorado enorme. Também não tem nada a dizer, mas enfim. Não, então é claro que não, é claro que você tem que criar um critério. Mas eu tenho uma coisa melhor para você. Que tal a gente extinguir o horário eleitoral, hein? Né? E quem quiser que compre tempo na televisão. Em vez de nós todos pagarmos por isso. Né? Nos Estados Unidos não tem horário eleitoral. Os comitês e os candidatos compram o tempo. E pronto. Quem se organizar, conseguir mais grana, tal, compra mais, compra menos. Né? É o que eu defendo. Eu sou contra o horário eleitoral. 7:16. Band News FM. Você está ouvindo na Band News FM o É da Coisa. Não vou dizer o quê, mas o Bolsonaro, o Volibeiro falou assim, você quer falar sobre tal assunto? Falei, ah, não, é chato, me dá uma preguiça. Que bom. Aí já era hora de voltar. E o Meirelles e o Alckmin, hã? O ex-ministro Henrique Meirelles afirma que não é um candidato profissional, em referência ao ex-ministro Ciro Gomes e ao ex-governador de São Paulo, Geraldo Alckmin. Meirelles discursou hoje em um evento em Brasília com empresários do setor de comércio e serviços. Olha, eu acho que é um mau caminho, vou insistir, já disse isso, acho que é um mau caminho esse lado pitbull do Meirelles. Uhum. Acho que o bom caminho para o Meirelles seria se mostrar, então, não estou dizendo que eu concorde necessariamente com isso, mas estou dizendo que isso é verossímil. O verossímil não é igual ao verdadeiro. Tá? O verossímil é uma coisa em que se pode acreditar. Fala assim, eu sou mais preparado tecnicamente, eu sou o que mais conhece a economia, eu sou o que tem maior experiência nessa área, eu sou o que tem maior experiência com contas públicas do país como um todo. Pronto. Né? Agora esse negócio de eu não sou político profissional, eu não sei o que é político profissional, como não é político profissional? A essa altura já é, né? Foi eleito em 2002 deputado, depois foi presidente do Banco Central. A gestão dele na presidência do Banco Central teve um forte componente político. Não quer dizer que não tenha sido técnico, mas teve um componente político também. Acho um erro de um bom candidato, mas aí cada um faz o que quer, né? O deputado Jair Bolsonaro defende a criação de um superministério para comandar a área econômica. Se eleito, o candidato do PSL ao Planalto pretende unificar em uma só pasta as atividades hoje controladas pelo Planejamento, pela Indústria e Comércio, pela Secretaria-Geral da Presidência e pela Fazenda. Bom, isso é prova de que o Paulo Guedes não conhece nada de administração pública. Porque simplesmente estas áreas aqui, elas não são áreas que possam ser juntadas. Absolutamente não são, né? Porque o planejamento tem coisas que são, porque são, um troço de mais longo prazo, a Fazenda tem administrações que são de curto prazo, a Secretaria-Geral da Presidência é uma secretaria que tem a ver com a economia do dia a dia da política, que por sua vez não tem nada a ver com o planejamento da economia. É o Paulo Guedes dizendo, eu quero, e adivinha quem seria o ministro? Paulo Guedes. É o Paulo Guedes se apresentando para a presidência da República, porque isso aqui seria um presidente da República. Quem tivesse tudo isso aqui na mão seria o presidente da República. Né? E ele não quer disputar a eleição. Né? Ele resolveu que o Bolsonaro, ele é o pigmalhão do Bolsonaro. Ele faz a estátua e depois a estátua fala. Né? Vamos lá.
General Hamilton Mourão, vice da chapa encabeçada pelo deputado Jair Bolsonaro à presidência, se declara como índio no recurso, no registro de candidatura. Então é um indolente, é um preguiçoso. Se é indolente e preguiçoso, não pode se candidatar. Ele é indolente e preguiçoso, segundo ele mesmo. Não é? Sim. Sim, pelo que ele falou. Pronto. Então não vem com isso. Olha, eu não. Esse tipo de coisa, esse tipo de. É inacreditável. É inacreditável que alguém faça isso. Isso aqui, assim, é para tentar ser engraçado, é para tentar comprar briga, é para gerar notícia, é para gerar escândalo na imprensa depois da bobagem que ele falou, que os problemas do Brasil derivam do cartorialismo do branco, da indolência do índio e da malandragem do negro. Né? Aí ele vai assim, há tanto eu não estava de má fé que eu sou índio. Então, um general índio. Tivemos um general índio e a gente nem sabia. E agora podemos ter um general, um índio na vice-presidência. Né? Ah, tenha santa paciência, né? Amanhã estamos de volta, falando tudo, agradando, aborrecendo, mas sempre de modo perfumado, cheiroso, bacana e elegante. Tchau. Fundo de Garantia anuncia distribuição de mais de 6 bilhões de reais em lucros para os trabalhadores.